Olá, eu sou Renata Faes e hoje eu quero dar uma dica para você de decoração de bolo no tema feminino. Super fácil de fazer para você fazer aí na sua casa, você que é iniciante na confeitaria, você que nunca pegou numa manga de confeitar. Vou fazer o bem passo a passo aqui para você conseguir fazer aí do outro lado, tá bom? O tema do bolo então de hoje é o tema feminino, super pedido. Todo mundo precisa de um bolo que tenha rosas. Todo mundo fica meio cismado de fazer rosas. E hoje a gente vai fazer uma rosa aqui bem simples que vai remeter, né, uma rosa aí da natureza, mas de forma muito tranquila, que eu tenho certeza que você vai conseguir realmente fazer aí na sua casa. Hoje eu estou utilizando chantilly como cobertura desse bolo, que é um dos mais encontrados, né? Acho que é a cobertura mais fácil que tem da gente encontrar aí no mercado. Mas se você quiser arriscar aí uma cobertura diferente também, pode usar qualquer cobertura cremosa. Eu já ensinei aqui no canal, inclusive estou deixando, ó, um card, uma playlist aqui, onde tem buttercream, tem ganache, tem chantininho estabilizado, tem chantininho, tem diversas coberturas cremosas que você pode utilizar. Mas eu vou usar o simples e bom velho chantilly, tá bom? Eu quero mostrar o ponto do meu chantilly aqui para vocês verem como é que a gente vai cobrir esse bolo. Eu vou estar utilizando hoje aqui um bolo fake, tá? Um bolo de isopor. Mas tem também massas, recheios, como prensar bolo, tudo aqui no canal. Você que não sabe procurar vídeos meus aqui no canal, se eu já ensinei, olha só como que é fácil. Olha só como é fácil. Você vai clicar aqui, ó, na fotinho, que é para abrir a página inicial do canal. Aqui abriu a página inicial e tem essa lupinha. Na lupinha você pesquisa o que você quer ver, se eu já ensinei. Por exemplo, eu vou escrever aqui, ó, brigadeiro, tá vendo? E aí eu dou enter. E aí aparece tudo que eu já dei a respeito de brigadeiro aqui no canal. Aí você escolhe o vídeo que você quer ver e entra no vídeo. E também você pode procurar por playlist, olha só. Para encontrar aí como playlist, também é bem fácil. Você vai clicar aqui de novo na fotinho para abrir a primeira página, página inicial, e tem essas guias aqui, ó. A palavra aqui, ó, playlist. Você clica nessa guia, playlist. E ela vai abrir como se fossem catálogos, olha. Tá vendo aqui? Por exemplo, bolos caseiros, ó, tem 35 vídeos aqui. Tá separado por tipos, tá vendo? Fica bem fácil também. Daí você tem todas essas playlists aqui, olha só. E você pode ir por tipos. Bem fácil de fazer essa busca, certo? E é legal a playlist que fica tudo bem separadinho, não é verdade? Tudo ali, ó, como se fosse um catálogo. Então sempre procura meus vídeos assim, eu tenho certeza que você vai encontrar muita coisa legal. Eu quero mostrar o ponto do meu chantilly para vocês verem como que eu vou cobrir esse bolo. Olha só, eu cheguei aqui com a câmera perto e vocês vão ver que ele tem uns vincos bem fortes, mas ao mesmo tempo ele é cremoso. Olha. Para que chegou a marcar bem esses vincos, você sempre bate em velocidade média para baixo. E aí, a hora que ele começou a marcar bem esses vincos, ó, e ele tá bem cremosinho, esse é o ponto do chantilly para nossa cobertura. Eu tirei aqui o chantilly da batedeira, que eu quero mostrar o ponto para vocês, porque quando a gente vai aplicar o chantilly no bolo, ele tem que estar mais molinho, diferente do ponto de pico, tá? E eu tô usando o chantilly aqui da Mago, parceira do canal. E é sempre legal você ler atrás o que que o fabricante fala, né? Como é que é conservado, como que usa. E ela fala que tem que estar de 5 a 8 graus e 12 horas na geladeira. Então, comprou o chantilly, já põe na geladeira e não deve congelar, tá? É sempre legal você ler atrás o modo, né, de preparo aí, a instrução. Agora eu quero mostrar o ponto para vocês verem como ele é bem molinho, ó. Olha, tá vendo? Ele é bem molinho, ele tá bem montado, como se fosse clara em neve, gente. Como se fosse, como chama aquela cobertura? Como se fosse, olha, merengue, tá vendo? Ele é armado, volumoso, mas bem molinho. É assim que a gente vai aplicar no bolo.
Antes de cobrir o bolo, eu vou tingir o meu chantilly. Eu escolhi tingir num tom meio marfim. Então, eu vou colocar um pouco de chantilly aqui na minha bacia. E vou tingir com corante em gel. Chantilly é melhor você tingir com corante em gel, porque ele é concentrado, então não vai tirar o ponto do chantilly para você não ter que pôr muito e também não vai amargar, tá? Eu tô usando o marfim aqui da Mago. Ele é meio alaranjado, então eu vou dar uma gotinha também de marrom. Gente, põe bem pouquinho, tá? Vou pegar uma espátula aqui. Põe bem pouquinho, porque o corante em gel, ele tinge muito. Olha só, aqui já chegou na cor que eu queria. Que é o que eu vou cobrir o bolo. Agora eu vou montar a manga de confeitar. Aqui eu tenho a manga de confeitar. E eu vou usar o bico C15, que ele é um perlé bem grande, tá vendo? Da Mago também. Não precisa adquirir esse bico, você pode usar só a manga de confeitar. Mas quem puder adquirir o bico, ele fica mais certinho para aplicar. Fica mais simétrico, mais fácil de você espatular. Na verdade, de você cobrir, tá? Mas não precisa. É estritamente necessário. Para quem nunca usou a manga de confeitar, você coloca o bico, aí no caso que você só cortaria, né? Cortaria a pontinha aqui. Mas você coloca o bico, empurra ele até o máximo que dá. Aí você volta e corta. Para não passar demais, não abrir demais, ele ficar muito frouxo. Aí você aperta. Essa manga, ela tem umas aparazinhas aqui. Vou trazer a câmera para vocês verem. Dá para ver? Ela tem umas aparas aqui e eu gosto de cortar um pouquinho. Mas cuidado na hora de cortar essas aparas e não emparar no bolo do cliente ou no bolo, né, da família. Então, cortou, já certifica que você tirou para poder jogar fora. Para depois não aparecer. Para depois não aparecer em lugar indesejado, né? Aí você vai sempre abrir a manga. Compra sempre manga grande, de preferência. E vai cobrir a sua mão aqui, ó. Caso você não ache fácil fazer esse sistema, você pode colocar dentro de um copo, de uma leiteira. E abrir a manga e colocar. Mas é só colocar a manga por cima da sua mão. E aí você vai colocar o chantilly. Quanto maior for a manga, menor é a sujeira que você vai conseguir fazer aí com o chantilly. Ó, vira. Aí você segura aqui a pontinha. E gira, aperta para começar a sair. E tá colocado aqui o chantilly na manga. Agora a gente vai aplicar no bolo. Eu aplico primeiro um pouquinho, olha, aqui na base. A gente vai fazer a primeira espatulagem aqui na base. Eu coloco um pouquinho. Aí, se você puder adquirir, né, uma espátula grande, se não, pode ser até aquela que corta o bolo mesmo. Você vai fazendo para trás e para frente, ó, para lá e para cá, tá? Vai fazendo para lá e para cá e vai espalhando. Depois você só gira. Sempre com a mão bem levinha, limpa a espátula e volta. Sempre com a mão bem levinha. Se deu errado, aí ficou um buraquinho, coloca mais chantilly, faz de novo, não tem problema. Você procura fazer o seu melhor, o que você conseguir para alisar. Pronto.
espátula em pé e vai girando, tirando. Tirando esse excesso que sobrou aqui na lateral. Tem uma moda que você pode deixar essas bordinhas assim, depois vem até com pó dourado, mas não é a ideia. Então você vai pegar a espátula limpa e vai com a mão bem levinha trazer pra dentro, ó, e sempre vai limpando pra tirar essa quina, tá? Então você tira a quina certinho. E aí você faz o seu melhor, ó. Aqui na pontinha ficou um pouquinho raso. É mais difícil cobrir um bolo de isopor do que um bolo de verdade, gente. Então, se você quer treinar, treina no bolo de isopor, que você vai ficar excelente aí. Ó, vou colocar um pouquinho mais aqui na ponta, que não ficou bem coberto. E é paciência. Se o chantilly ficar parado, você coloca um pouquinho de chantilly gelado. Desses mesmo sem bater, tá? Você coloca o chantilly gelado sem bater. Com a própria espátula você volta ele, porque ele vai ficando poroso se ele ficar parado. Então toda hora você vai ali, a gente chama de hidratar o chantilly. Você vai ali e hidrata o chantilly. Põe um pouco de chantilly gelado e hidrata, tá? Então, é você deixar o melhor que você conseguir aqui em cima. E agora, a gente vai aplicar o que tá na manga de confeitar em volta do bolo. Então, uma dica, sempre que você for colocar, é legal você estar sentado na altura do bolo. Ou o bolo vai ter que estar elevado até a altura dos seus olhos, ou você vai ter que se sentar para você enxergar cada buraquinho, porque o ideal é que ele fique totalmente coberto. Então, eu vou pegar uma cadeira aqui para sentar. Sempre com um paninho úmido para limpar o bico. E aí, você vai aplicar. Você vai apertando e girando. Importante ter uma bailarina, né? E mantendo a pressão. Então, o bico vai ajudar a manter essa espessura e a sua pressão na mão tem que ser constante. Mas, gente, isso não é importante, né? É importante você aplicar o chantilly aqui. Você poderia pôr até com uma espátula. Não precisaria de pôr com a manga de confeitar, não. O ideal é que você coloque bastante chantilly, né? Para essa decoração que a gente vai usar um pente. Então, depositar assim com a manga de confeitar vai fazer com que você tenha uma área bem coberta de chantilly, que tenha assim uma espessura. Então, você quando for cortar a manga de confeitar, caso você não tenha esse bico, você tem que cortar num tamanho grande, tá? Que sai bastante chantilly. Para cobrir aqui esse bolo, eu usei meia caixa de chantilly. Esse bolo ele tem 20 centímetros de diâmetro e 10 centímetros de altura. Então, você vai completando. E aí, é legal você estar de frente pro bolo, porque aí você não deixa nenhum buraquinho, tá? Por isso que é importante estar assim, olhando mesmo pro bolo. Agora, a gente vai alisar. Pegar uma espátula para alisar. E também é interessante você estar de frente aqui pro bolo, tá? Então, eu vou pegar aqui a espátula e vou alisando.
E sempre retirando o excesso e com um paninho úmido você limpa. Você vai colocar ele meio viradinho assim. De mãozinha bem leve, você vai testando aí a quantidade que você pode entrar. Como tem bastante chantilly, vai dar pra inclinar bem. Você vai saindo com a espátula. Essa bailarina aqui, ela é das antigas, então ela não tem rodízio, então você tem que ir saindo com a sua mão, se você tiver uma bailarina que não tem rodízio igual a mim, que pode ser um prato giratório, não precisa ser uma bailarina top não, mas quando você aprender e tiver condição de ter uma de rodízio, é melhor. Olha, então você vai, aplica, gira e vai saindo. Tá vendo que vai ficando algumas falhas? Tem que ter paciência, gente. O meu prato tá com um descascadinho ali e ele não tá querendo passar. Ó. E aí você girou, alisou tudo. E aí você vê o que ficou. Algumas marquinhas, tá vendo? Esses furinhos aqui. E aí nessas partezinhas que ficou faltando, a gente vem e aplica mais um pouquinho de chantilly só nessas partes. Aí vocês não estão vendo, né? Eu vou aí na frente pra mostrar. Por exemplo, aqui, né? Você vem aqui e deposita, ó, um pouquinho de chantilly. Tá vendo? Vai depositando. Eu vou depositando aqui, daí eu viro a câmera pra vocês verem. Não precisa ser essa espátula fina aqui não, tá? É que eu tenho ela aqui, mas poderia ser qualquer espátula. Até mesmo a de cortar o bolo. Então, vai colocar um pouco mais. E vai completando. Todos esses pedaços que ficaram faltando. Por isso que você sentando já diminui bem, que poderia ter ficado falhas maiores. E aí você tem a mesma espessura de chantilly depositado. E agora você passa de novo a espátula até ficar bem certinho, bem lisinho. Nenhum buraquinho. Sempre tirando e limpando. Não é difícil, é paciência, gente. Mão sempre leve. Isso aqui, né, para iniciante. Quem tem prática já só limpa e volta. Mas eu quero que vocês consigam fazer aí do outro lado. Ângulo bem retinho e vai saindo. Aí ficou o mais liso possível, né? Sempre você pode alisar mais. E aí, aqui eu achei que dá pra melhorar. Vou colocar mais um pouquinho. Olha, só esperar.
pedacinho. É porque aqui minha bailarina, meu tabuleiro tem um defeitinho aqui que descascou. E é bem aqui que não tá, então não tá querendo passar direito. Tá? Mas vamos considerar que não ficou com esse degrau. Porque o meu tabuleiro tá com esse defeitinho. Aí eu quero mostrar pra vocês uma espátula marcadora, olha. Ela vem com vários desenhos. Essa daqui é da Confeitaria dos Moldes, tá? Parceira aqui do canal. Eu escolhi esse modelinho. Essa aqui é o número 6 deles. Se vocês gostarem desse desenho, tem outros diversos desenhos. Você vai usar da mesma maneira. Você vai só apenas apoiar e girar, tá? Aqui em cima, antes de eu girar, olha, ficou uma bordinha. Pode ficar essa bordinha ou não. Se você quiser a própria espátula que a gente fez aqui a volta, quem não tem essa espátula, pode usar um pentinho normal desse aqui, liso, que também tem de acrílico. É, essas de inox, ela é mais fina, eu acho ela mais fácil de trabalhar. Essa aqui também é da Mago. Mas senão você pode pegar essa própria que a gente alisou aqui em cima e alisar do lado, tá? É que essa daqui fica um pouquinho mais fácil. Essa aqui nessa hora eu prefiro levantar. Então você pode vir com essa mesma espátula e puxar pra dentro. Ó. De novo você vai sempre tirando e limpando. Ou você pode pegar aquela que a gente espatulou no começo. Ou pode não tirar a bordinha, tá? Isso é de gosto. Sempre com a mão bem levinha. E limpando com o paninho. Gente, se estiver aparecendo o celular aí, é que eu já aproveito para fazer tudo, né? Fazer o vídeo, fazer o short, fazer o reels. Ó, aí você vem sempre retirando. Lembrando que essa cobertura aqui é chantilly. Chantilly é uma das coberturas mais fáceis que tem de encontrar, né? Ela não é uma cobertura tão brilhosa, né? Tem várias outras. Você pode usar chantininho. Pode usar diversas, tá? Mas olha como cobre bem esse chantilly da Mago, né? Ele é muito legal. Ó, ficou, né, bem... Agora eu vou retirar esse daqui pra gente fazer, né, com esse que eu falei aqui, que é o número 6 da Confeitaria dos Moldes. Essa espátula marcadora aqui. E você vai usar da mesma maneira, você vai girando e ele vai ficando um desenho. E aí você vai limpando. Pra tirar o excesso. Por isso tem que ter bastante chantilly. Senão nessa hora aparece seu bolo, né? E aqui no meu caso apareceria o isopor. É só um pente, a gente chama na confeitaria de pente. Tá? E é pra dar um desenho. Ó, ficou o desenho, né? Que eu queria. Agora... eu quero dar um brilho, porque esse bolo é feminino, né? Então, eu quero que ele fique brilhoso. E eu vou pegar aqui uma bombinha. Olha, essa aqui é bombinha para artesanato que a gente usa. Eu vou colocar aqui esse ouro ilusão da Mago, pozinho da Mago. Deixa eu mostrar aqui para a câmera também. Do celular, deixa eu ver se tá pegando, né? Peraí. Ó,
esse ouro, ilusão da Mago, tá? Dando pra ver aqui. Eu vou colocar ele na bombinha. Ó, ela gira e aí você tira, tá? Aí você coloca um pouquinho. Eu vou escolher também esse Marsala, mas esse aqui fica pra daqui a pouco. Eu vou colocar aqui no potinho. Coloco o pozinho. E um pouquinho de álcool de cereal, tá? Uma solução aí para esses pozinhos. Colocar aí metade da garrafinha, metade do potinho. Coloca aqui na bombinha, girando, para encaixar. Dá uma mexidinha assim, ó. Para ele misturar bem. Gente, sempre vocês têm que ter paninho úmido do lado, viu? Usa demais. E agora a gente faz uma sujeirinha, né? Eu espirro um pouquinho na pia para ver se tá saindo legal. Se vai cobrir. E daí, agora é só... espirrar de longe, assim, ó. Pra dar aquele glamour, né? Você gira a bailarina. Esse ilusão é lindo. Dá aquela nuance, né? Você pode colocar só o pó também, só que aí você tira a bombinha, a mangueirinha, na verdade, e vira a bombinha ao contrário. Mas eu quis colocar com álcool, que é pra pigmentar mesmo, pra tingir. Quem não quiser, não precisa colocar o pente para não dar essa, né, esse efeito. Aí vocês fazem até onde vai aí a criatividade de vocês. Pode mudar, pode não colocar, fica só liso. Coloca um outro pó, um outro brilho. Coloca com... opa, mexi aqui. Coloca com um álcool de cereal ou não, como eu falei, tá? Se você for usar sem o álcool de cereal,
que você quer que o pó fique mais aveludado, aí você coloca sem a mangueirinha e vira o contrário, tá bom? E assim, com o álcool ele já fica mais pintado, que é a ideia que eu quero aqui. Então agora a gente vai fazer uma flor que parece flor, mas é muito mais fácil do que flor. Vou fazer agora, vou tingir o chantilly de vermelho marsala, que eu falei que eu ia usar o vermelho marsala. E aí, ó, vou mostrar aqui. Olha aqui, esse vermelho marsala. Olha só, pessoal, num passe de mágica, eu tingi aqui, ó, o chantilly de marsala, no caso o vermelho e o preto e o azul marinho, sempre você vai ter que pôr um pouco mais de corante, tá? Já não tinge com pouco corante, você tem que pôr um pouco mais mesmo. Agora eu vou colocar na minha manga de confeitar, que eu já deixei preparada, igual eu preparei aquele, né, do bico pelê, né, do grunhão. Então eu coloco aqui a minha mão por baixo. Só que aqui na manga eu tenho o bico 1M, tá? Bico 1M da manga, esse aqui. Pra fazer de conta aí que a gente vai fazer uma rosa. Porque ele faz um bico no formato de uma rosa mesmo. E fica bem bonito. Ó. Eu vou tirar um pouquinho aqui pra testar. E tá ótimo. E agora, deixa eu só tirar esse daqui. Eu vou escolher o melhor lado do bolo, que eu vou fazer uma cascata, né? Ó, deixa eu aqui. Bom, escolhi esse lado. E aí você poderia colocar a volta toda, poderia colocar aqui embaixo. Mas a minha ideia é que a gente faça uma cascata descendo pelo lado direito, tá bom? Então eu vou deixar a minha manga bem pezinha, eu começo no centro e vou girando, vou saindo, paro de apertar e saio. Ó, daí eu vou fazendo um por cima do outro, não tem dificuldade, gente, parece uma rosa, né? Ó, daí eu vou descendo aqui. Aqui você pode estar olhando, sempre limpando o bico. Olhando a altura, né? Eu vou virar aqui pra mim um pouquinho. Ó. Sempre você tem que estar na altura do bolo. Ó. E limpo o bico pra ele poder aparecer. Eu quero fazer dois. Então eu vou fazer aqui mais um. E ele vai parecendo uma cascata. Sempre limpa o bico para ele poder aparecer. Ele vai girando, saindo, para de apertar. Aqui eu vou fazer mais um. Agora, para não ficar tudo muito grande, eu vou usar o bico 21 pitanga da Mago. Vou encher minha manga de confeitar para a gente dar mais uma finalizada aqui. Então, pessoal, virei aqui o bolo para vocês verem, ó. Vou colocar aqui na minha manga 21, pitanga 21, um pouco, né, de chantilly marsala. E eu vou dar o acabamento aqui por cima, porque é sempre legal a gente tirar o ar, tá? Então volto aqui com a minha bacinha, tiro o ar pra ele não, tá? Vou fazer a mesma coisa, ó, no meio e giro, tá? Só que menor. Pra dar o acabamento nesses vãozinhos aqui, ó. Aqui assim. Então aqui nesses vãozinhos aqui, ó. Então eu venho aqui e dou um acabamentinho aqui com esse outro bico. Não sei se tá pegando a manga de confeitar, se não tá aparecendo. A gente vai preenchendo aqui a volta.
Olha, ali estourou. O que que eu faço? Eu pego uma espátula ou uma faquinha. Deu uma estouradinha aqui, olha, quero mostrar pra vocês. Deu uma estouradinha aqui e aí não ficou bonito. Aí o que que eu faço? Eu venho aqui com uma espátula ou uma faquinha e retiro. Retiro esse excesso, que não ficou bonito. Limpo o bico, porque tinha ar na manga, é normal, gente. Limpo o bico. E aí, ó, eu vou de novo na parte que eu achei que tirou e faço um acabamento, tá? E aí você pode fazer a volta aqui, você pode fazer um outro por cima. Eu quero fazer da mesma cor, você poderia fazer até mesmo de cores diferentes, tá? Olha só. Fica um bolo de cascata, né? E aí, pra finalizar, eu tenho aqui alguns sprinkles que eu vou tirar só as pérolas, ó, desse daqui. Que ele tem umas pérolas que ele vem junto. Vou abrir aqui. Ele chama Chiclete da Mago, que é parceira aqui do canal, então, os produtos aqui do canal são da Mago, tá? Você tá chegando agora aí e não sabe, o que eu uso aqui é da Mago. Manga de confeitar, bico, e eles têm, pessoal, loja online, vocês conseguem comprar online agora, pessoa física, não precisa mais comprar só na loja lá na sua cidade, lá na loja de confeitaria, não. Eles também estão vendendo agora para pessoa física. Eu vou deixar o link da loja deles aqui na descrição do vídeo, se você quiser encontrar, tá bom? E eu vou pegar, olha, só as pérolas, que tem de várias cores, né? Vou derrubar aqui o potinho. E eu quero pegar só essas branquinhas aqui. Poderia vir com uma pinça, posso vir com a própria mão. E aí eu vou colocando nas rosas, aleatoriamente, não precisa ser exatamente na pontinha, não. Olha, eu quero só as brancas, porque é um bolo feminino. Gente, dá até pra fazer um bolo de casamento, né? Se você colocar aqueles apliques aqui de papel, né? Olha que bonito. Bom, pessoal, é isso. Esse é o bolo de hoje. Espero realmente que vocês façam, curte, compartilha, comenta qual bolo, né? Qual decoração você quer ver aqui no canal. Se fizer, gente, posta lá no Insta, me marca. Olha só, é o arroba confeitando com carinho, que eu vou adorar ver o seu bolo feminino e ver a versão que você deu pra ele.